Eu sou o professor Paulo, do SESI Osasco. Sou o professor das aulas de natação do programa Atleta do Futuro e vou falar para vocês sobre o esporte. A natação é um dos esportes mais antigos praticados pelo homem, desde a antiguidade, consta do programa olímpico desde a primeira edição dos Jogos Modernos, é um dos esportes que causam menor impacto por não ter o contato com o solo. É também o esporte mais indicado para iniciação esportiva, principalmente para crianças que têm problemas respiratórios, pois desenvolve demais a capacidade pulmonar. É também uma atividade extremamente prazerosa para o praticante. É muito motivante, inclusive na formação das crianças na parte competitiva. Programa SESI São Paulo Atleta do Futuro preza pelo respeito ao desenvolvimento motor, cognitivo e social da criança e nesta fase de desenvolvimento chamada Esportes 3 para adolescentes de 15 a 17 anos, as aulas devem ter como conteúdo a especialização técnica e o refinamento tático da modalidade escolhida. Boa noite, pessoal. Natação Esporte 3 do SESI. Hoje nós vamos fazer uma aula bem diferenciada pelas raias, tá? Raia 6, levanta o braço. Raia 5, levanta o braço. Raia 4, levanta o braço. Muito bom. Essas três raias vão nadar 300 metros. São 6 chegadas nadando. 50 metros de nado crawl. 50 metros optativo, raia 6 variado, os 3 nados, borboleta, costas, peito, 50 crawl, 50 borbo, 50 crawl, 50 costas, 50 crawl, 50 peito. A raia 5, a raia 4, procurem nadar o crawl e o nado com maior habilidade, ou costas, ou peito, ou borboleta. Podem começar. A raia número 3. Vai realizar 4 voltas só do nado crawl. A raia 2, a raia 1, perna de nado crawl. O braço parado na ida. Na volta, a cada 6 pernadas, girando um dos braços, soltando o ar. Bateu a perna de novo, vira o outro, conta até 6. O braço mais devagar do que a perna, ok? Na ida, perna, braço parado, queixo no peito. Na volta, alterna o braço a cada 6 pernadas, 4 voltas. Luana, até o meio da piscina. Apesar que eu coloquei uma plataforma lá, dá pra chegar lá na boa hoje. Ok? Vamos fazer o seguinte. Vini, Bruno, Arthur e depois o Benito. Essa é a fase de realização dos movimentos técnicos. Já com o condicionamento físico, devemos apenas fazer a divisão nas raias pelo critério técnico. Os iniciantes recebendo mais atenção nas correções e os avançados já com os fundamentos técnicos completos, praticando nos nados as saídas e viradas técnicas. Então no esporte 3 a gente vai tentar dá muita ênfase na parte técnica, porque ele já tem que ter uma bagagem motora muito maior. Nayara, vamos lá, não para pôr o pé no chão. Esta é a última fase do programa, então é importante que os alunos consolidem competências que contribuirão para a sua continuidade na prática esportiva de forma crítica e autônoma.
Esta é a última fase do programa. Então, é importante que os alunos consolidem competências que contribuirão para a sua continuidade na prática esportiva de forma crítica e autônoma. Tudo bem, Ana? Famílias! Lembra, entre o braço e deixa deslizar um pouquinho na água, o braço. Devemos dar muita importância da correção, para que a execução correta de movimentos mantenha uma evolução constante. Desliza, desliza, né? As duas ou três. São três. Digo, essa é a terceira, tá? Pernadas para fazer um braço. Depois que completar um movimento, bater a perna mais seis vezes para fazer o outro. Você está nadando assim, ó. Só que não dá tempo de ver se o braço está bom. Certo? Acabou as quatro voltas, tá vindo. Ao tratar da questão da participação de crianças e jovens em competições, devem ser considerados dois fatores importantes: a prontidão da criança e o período ótimo de aprendizagem. O conceito de prontidão esportiva é multidimensional, pois é composto pela prontidão dos domínios físico, motor, cognitivo, afetivo, moral e social. O período ótimo baseia-se na identificação de períodos específicos durante o processo de desenvolvimento humano em que a criança está mais sensível para novas aprendizagens, indicando então sua condição para vivenciar novas situações e desenvolver novas habilidades e capacidades. É preciso que a individualidade seja respeitada, pois uma criança não se apresenta pronta em todos os domínios em um mesmo momento e deve-se oferecer estímulos de aprendizagem adequados às potencialidades que a criança apresenta em dado momento. O objetivo do programa SESI São Paulo Atleta do Futuro é transmitir a crianças e jovens a cultura esportiva, auxiliar no exercício da cidadania dos jovens, fazendo com que eles saibam utilizar-se das diversas práticas corporais ao longo de sua existência. Homens e mulheres que nadam, que jogam, que fazem esporte, que cuidam de sua saúde e bem-estar. Corpos verdadeiramente humanos, existenciais, ricos de simbolismos e significados. Corpos esportivos. 300 metros, crawl com flutuador e palmar. Terminou essa série? Vai pegar a pranchinha, a nadadeira e fazer 300 pernas com nadadeira. Tava com febre hoje. Vai ver sua nadadeira. O que você tem que fazer? Nesta fase, utilizamos da variação dos materiais como flutuador, prancha, palmar, nadadeiras, para uma melhora da técnica do fortalecimento muscular específico de cada nado. Prancha, nadadeira. Certo? Valendo. Pessoal, eu quero duas chegadas de peito e braço de crawl na volta. Vai peito, volta crawl. Só braço. Duas chegadas, braço de costas. Duas chegadas, só o braço do crawl. Então são seis chegadas, 300 metros. Pode pôr o flutuador, Igor. Peito e crawl, só o costas e só o crawl. Certo, Victor? Igor, flutuador. Luan, flutuador.
Para essa fase de desenvolvimento, é incentivada a participação em torneios e campeonatos esportivos como fator motivacional e com a proposta de trabalho dos valores do esporte com os alunos. Pessoal, eu quero agora peito e crawl, duas chegadas de braço, depois duas chegadas só do costas, depois duas chegadas só do crawl com flutuador, nada do costas. Usando bastante o ombro, beleza? Seis chegadas também. Vai peito, volta crawl. Duas de costas e duas de crawl só com o flutuador. E aí, Rafael? Beleza? Fez Enem? Como é que foi? Não vou pedir as notas. Ah. Não. Mas a sua sensação, foi fácil? Posso não. Não, nunca é, cara. Mas se a gente não tentar, né? Tentar. Agora até. Flutuador, Fernando. Um minuto. Acabou as quatro. Legal. Pessoal. Flutuador. Meu Deus. Eu quero duas de... Vai peito, volta crawl. Duas de costas e duas de crawl. Certo? Seis chegadas. Atenção, pessoal. Acabaram? Peito. Fazer as correções agora. Pega a enquanto a Mayara está indo de costas. Tomada média, segurando do lado da prancha. Vocês vão treinar a perna do peito, mantendo o pé dentro da água. Lembrando que essa perna tem que ser mais devagar que as outras. O objetivo não é fazer o pé ficar fora da água. É empurrar a água por dentro da água com a sola do pé virada para trás. Então vamos dividir a perna em três momentos. Dobrar o joelho, ligar o pé e executar a pernada. Demonstrar e explicar devagar, falando de forma clara, a execução técnica de movimentos novos. Submerso, a cada dois movimentos pegar o ar. Respira, bem na manha, tá bom? Lembra? Virar bem o pé, beleza? Então... pode chegar. Pessoal, todo mundo acabou as quatro voltas. Segura. Pessoal, na do crawl, ele tem que ter uma coordenação onde a respiração e a perna sejam constantes. Porém, o braço ele pode alternar. Dá para entender isso? É mais fácil quando a gente visualiza, tá? A perna, desde o início até o final, a distância que eu quero nadar, ela tem que trabalhar. A respiração é constante, porque se eu não estiver respirando, eu estou... hã? Morto. Simples. Eu tenho que controlar o ar e bater a perna. E alternar o braço... para cada três braçadas eu tentar a respiração, pessoal. Vini, presta sua prancha, por favor. O que eu quero que vocês tentem fazer é depois da saída, batendo a perna contando até seis, vocês vão transferir essa conta para três braçadas. Mas não vai parar a perna, vai manter o ritmo dela e tentar atravessar a piscina sem pôr o pé no chão. Thank you.
Presta atenção na volta. A hora que eu virar a cabeça é um pouquinho antes da terceira braçada. Os diferentes nados serão trabalhados de forma individualizada, de acordo com a fase de aprendizado de cada aluno e da sua habilidade motora. Eu giro o braço. Cabeça, braço, volta. Desculpa, Vi. Esse exercício. 4 chegadas. Vai dar tempo. Beleza, Bruno? Tudo bem, Arthur? Pessoal, a pranchinha está apenas para controlar o ritmo do braço, para não ficar nadando assim. Com a pranchinha eu vou ter que esperar um braço encaixar para o outro sair, para manter uma boa posição na água. Ok? Valendo! Pode começar, Henrique. Stephanie e Luana. Programa SESI São Paulo, Atleta do Futuro, busca sempre agregar a proposta de ação educativa pelos valores do esporte e de temas que estimulem o exercício da cidadania. Para isso, necessita-se em todas as fases de desenvolvimento, atividades que tenham como objetivo a ação socioeducativa, facilitar a aprendizagem criando ações para que isso aconteça, motivar o sujeito da aprendizagem com feedback positivo, ser autor educativo da experiência e não espectador reativo de suas consequências. Saber lidar com conflitos e situações adversas de forma educativa. Estar aberto para diferentes resultados possíveis. Estarmos cientes que nunca iremos esgotar o potencial socioeducativo da experiência. Só que acabou o braço de crawl, pranchinha. Segura a prancha agora, Mai. Agora presta atenção em mim. A perna, ela tem 3 movimentos, ó. Dobrar o joelho, virar o pé. E um chute lateral. Dobrar, tirar o pé e o chute lateral. Tudo bem? Vamos experimentar? Pessoal, perna de crawl, 2 chegadas. Tomada alta. Bora. No processo formativo, no lugar de fim, a competição deve assumir seu papel como um importante meio de aprendizagem e educação esportiva, passando a ser entendida não como um momento de culminância dos treinamentos, mas como uma etapa complementar a eles, a fim de contribuir
também para o desenvolvimento das habilidades e capacidades das crianças e adolescentes. E agora, movimento da braçada, puxando o braço no peito, por isso que recebe esse nome, certo? Você lembra disso? Tá. Então agora eu quero o seguinte exercício. Cada braçada, uma respiração no início da braçada. Finalizou, parou a mão, duas pernadas. Que é para dar tempo de prestar atenção, que o braço vem antes da perna, termina antes de começar a perna, e eu tenho que esperar, depois que o braço recuperar, para iniciar a pernada. Sempre assim. O exercício vai ser isso aqui. Beleza? Uma braçada, duas pernadas. A perna mais devagar que o braço, ok? A raia 6 já terminou. Oi. Duas. Raia 5 terminou. Duas de perna de crawl agora. Pessoal, agora vocês vão colocar o palmar e a nadadeira e nadar 300 metros equipado. Completo. Palmar e nadadeira. Hã? Pega a minha, azul. É. Uma azul escura. Eu acho que vai servir você. Eu, Ju. Você terminou o braço. Agora duas pernas do crawl. Nada. Borboleta, costas, peito e nado crawl, dando mais ênfase nas saídas. Quer dizer, borboleta, costas, peito, crawl, tenta na saída usar mais a pernada. Com exceção do peito, tem que fazer tranquilo. E nós vamos tentar nadar com um certo equilíbrio. É o nado crawl sem a prancha. Porém, vocês fizeram 4 voltas educando parar o braço na frente do corpo. Foram 4 voltas. Beleza? Então eu quero que agora vocês tentem fazer o nado. Observem primeiro o que eu vou mostrar. Vou fazer na ida por aqui e vou voltar pela outra raia. Certo? Abre aí um espaço. Muito obrigado, já tá bom. O braço não para mais que 2 segundos na frente do corpo, tá? Menos que 1 segundo também não é legal. Eu tenho que nadar buscando equilíbrio, eu tenho que coordenar para ter uma boa posição na água, não cansar. Eu sei que eu nadei bem quando eu consigo atravessar a distância que eu quero sem chegar do outro lado cansado. Isso é a técnica. Gastar menos energia, obter o maior rendimento no melhor tempo. Isso é a técnica para todas as atividades que a gente vai fazer. Pessoal, a última, tá? Uma aula bem organizada, com os alunos envolvidos nas atividades,
tal qual o professor solicitou, satisfeitos com o que estão a fazer e bem comportados. Embora reúna ingredientes de uma boa aula, necessariamente pode não ser, principalmente se não tiver como objetivo deliberado o desenvolvimento da aprendizagem dos alunos. Olha, pessoal, hoje nós tivemos uma surpresa agradável, né? A gente conseguiu passar bastante coisa para vocês, vocês corresponderam à altura, sem preguiça, e eu sei que muitos de vocês estão já no terceiro período de atividade, né, Thaís? É estudar de manhã no técnico, é fazer o ensino normal e depois ainda achar tempo para fazer esporte. Não é fácil. Como diz o professor lá de Barueri, quem quer, acha um jeito de fazer. Quem não quer, arranja desculpa. Não é fácil sair de casa e vir para a piscina nesse horário e a água ainda está numa temperatura que não está muito legal. Vocês estão sentindo menos porque vocês são maiores. Tá? Mas vocês viram na entrada como é que estava a temperatura da água. Eu dei aula para os pequenos, de 6 anos, essa temperatura. É, não é coitado, ninguém reclamou. Quem quer, acha um jeito. Quem não quer, acha uma desculpa. O programa SESI São Paulo Atleta do Futuro tem por objetivo fomentar a cultura e a prática esportivas, preocupando-se em desenvolver alunos competentes para o esporte e desenvolver também alunos responsáveis. Um exemplo é desenvolver competência em funções de apoio e coordenação, que visam desenvolver nos alunos a capacidade de organizarem a sua prática de uma forma responsável e autônoma. Visa desenvolver competências de autorregulação da sua aprendizagem. O exercício efetivo dessas competências requer a aquisição de conhecimento e habilidades necessários à tomada de decisão e realização de funções de apoio e coordenação, quer como jogador, quer como não jogador. O primeiro caso refere-se à assunção de papéis de capitão de equipe, de responsável pelo material de jogo e exercitação e de responsável pelo espaço de jogo e condições de segurança. No segundo caso, está o desempenho de funções de árbitro, de juiz de mesa, de observador, anotador e de treinador. Algumas dessas funções serão ensinadas e praticadas por todos os alunos. Outras serão assumidas por alunos que tenham condições para ser escolhidos ou designados para esses cargos. Vocês que têm uma sobrecarga de estudos muito grande hoje em dia, tem que se cuidar legal para fazer atividade física e se alimentar bem. Não dá para chegar aqui essa hora da noite e não estar razoavelmente alimentado. Pô, Paulo, não dá tempo de jantar. Então, ó, quem quer, faz. Acha uma solução. Fazer um lanchinho natural, trazer uma marmita, come fria mesmo. Boia fria, corta a cana, tem esse nome porque ele se alimenta assim. Mas o principal, um suco, uma fruta, antes de treinar, já não vai dar sensação de fome, do jeito que eu tô aqui. Né? Então, vai dar para vocês treinarem e estarem um pouco mais alimentados. Como eu falei na turma do Esporte 2, a gente vê pouca preocupação com a hidratação. Quase ninguém traz uma garrafinha de água para treinar. Apesar dessa temperatura hoje da piscina, é uma água quente. Se vocês duvidam, põe a mão lá na recreativa. Então, vamos trazer alguma coisa para beber. Ah, Paula, não consigo jantar. Traz um suco, traz uma bebida isotônica, se não tiver restrição, se não puder tomar, traz um suco. Porque isso, além de ter carboidrato no açúcar do suco, vocês vão ter os sais minerais que vão repor aquilo que perde na hora de estar andando. É importante. Tem gente que vem da musculação da tarde e vem nadar. Já está com a musculatura cansada. Então precisa repor. E a via mais rápida é a líquida. Você chega no hospital passando mal, o que eles dão para você? Bebida isotônica. É soro. Só que tem muito carboidrato. Porque precisa também te dar
energia. E o que o músculo mais utiliza? Carboidrato. E é o que menos ele consegue guardar. Então vamos tentar fazer uma dieta bem equilibrada. Principalmente agora verão. As temperaturas estão mais altas e a gente desgasta muito mais o corpo. Beleza? Pessoal, obrigado por hoje. Esses são exemplos de atividades para estimular sua criatividade no desafio de contribuir para a formação esportiva de seus alunos. Portanto, amigos professores, como vocês puderam notar, ao longo de toda essa coletânea das videoaulas, o programa SESI Atleta do Futuro não é apenas as aulas de um programa de formação esportiva. Ele é muito mais que isso. Ele é composto das aulas, ele é composto dos eventos, ele é composto do desenvolvimento de temas transversais utilizando-se os marcadores sociais, ele é composto das avaliações realizadas ao longo de todo o processo, avaliações atitudinais, avaliações físicas e antropométricas, ele é derivado também da soma imprescindível da participação dos pais. É isto que diferencia o programa SESI Atleta do Futuro. E é isto que vocês puderam ver e que vocês realizam ao longo de todo o processo. Muito obrigado a todos.